planejamento contínuo com uma obra aqui da nova unidade de negócio Maracaída, Copermota. Nós estávamos numa área pequena, anexo ao posto, hoje nós estamos fazendo uma obra aqui, anexo ao silo, uma obra de mais de 600 metros quadrados. Vai promover um grande negócio para a região, apenas visitar aqui por inauguração, conhecer essa nova unidade. Um abraço a todos.